Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao Universo da Costura, eu me chamo Rodrigo Godoy e hoje pessoal eu vou dar uma dica muito top, uma dica não, eu vou ensinar vocês uma coisa bem, mas bem legal mesmo, de máquina de costura industrial reta. Não importa qual máquina de costura industrial reta é, mas eu tenho certeza que sua máquina de costura provavelmente já teve esse problema ou está assim. Por quê? Olha, a maioria das manutenções que eu vou fazer nas casas das pessoas, as máquinas de costura estão desse jeito. Eu vou falar o que é agora, depois eu vou mostrar na prática para vocês. Sabe quando você está costurando lá, está costurando qualquer tecido que seja, e de repente você começa a reparar quando você coloca ali no 5, ou seja, você vai lá e coloca no ponto 5, tem o ponto 1, 2, 3, 4, 5, você coloca no 5 ou no 4, dependendo da sua máquina de costura, e de repente você nota que o retrocesso, o botão do retrocesso, não é botão, é alavanca, né? A alavanca do retrocesso, ele começa a fazer isso aqui, ó, mexer. Já viu isso? Se você já viu, coloca nos comentários e diz pra nós se já aconteceu contigo. Ela fica assim, ó, mexendo. E isso, pessoal, você pode estragar a sua máquina. Porque quando ela fica assim, ela está forçando uma peça lá dentro que não pode ser forçada, ou seja, que não precisa fazer isso. Isso aqui, na verdade, você só pode, tem que ficar parada, ela tem que ficar imóvel, parada. Se isso está acontecendo em sua máquina de costura ou já aconteceu na sua máquina de costura, esse vídeo é top, que eu vou mostrar para vocês na prática, passo a passo, como resolver este problema. Eu tenho até isso no meu curso, eu tenho uma aula dessa no meu curso, vocês vão reparar que talvez eu vou falar algumas vezes, não sei se vou falar, não lembro como está o vídeo, mas vou falar alunos ou na próxima aula, porque este vídeo aí está no meu curso e eu achei uma coisa bem legal, porque é uma coisa bem fácil e bem simples e eu quero mostrar para vocês como não é tão difícil da manutenção. Tem gente que fala assim, é incrível, eu vejo algumas pessoas dizendo aí, quando eu faço algum anúncio no Facebook, alguma coisa assim, e falam assim, dar manutenção em máquina de costura é muito difícil, a pessoa não vai aprender. Quem fala isso é porque ele não quer que você aprenda a fazer isso, porque eu tenho muitos alunos que estão trabalhando já na área e outros que estão até mesmo arrumando suas próprias máquinas de costura, então não caia neste golpe. E aproveitando, falando sobre isso, eu estou na Black Friday, Black Friday, pessoal, aproveita o nosso curso completo, note, completo, todas as máquinas, máquina de costura doméstica, máquina de costura industrial reta, overlock, interlock, galoneira, motores e o que vier, vocês vão ter acesso. Aquela máquina chinesinha, chatinha também, temos ela. Ou seja, pessoal, você está esperando o quê? Vai estar top o nosso Black Friday. Mas para você poder participar da Black Friday, você tem que participar do nosso grupo VIP, pessoal. Sem estar no grupo VIP não vai ser possível. Eu só vou enviar. Por quê? Nós temos uma cota. Porque como vai ser um preço muito barato, comparação que é agora, ele é muito barato, o que vai acontecer? Nós não podemos vender extraordinariamente, né? Porque nós temos que dar suporte, nós temos um suporte para os alunos. Então imagina, nós algo muito barato e as pessoas compram e depois eu não consigo dar conta das pessoas, não dar o suporte. Então eu preciso ter este suporte. Então por isso que nós colocamos um limite. Então se você quiser, aproveita, ó, nós já está acabando aí, nós vamos começar a divulgar, a tirar suas dúvidas aí na segunda-feira. Então agora é a hora, pessoal. Vai lá, clica no link, participa, vem para o grupo VIP e vem aprender da manutenção em máquina de costura. Agora vamos lá, pessoal, sem mais enrolação, vamos embora para o nosso vídeo. Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao nossa aula de hoje. Esta aula de hoje, pessoal, eu quero ensinar vocês a como resolver um problema que acaba acontecendo nas máquinas e muitas pessoas acabam não sabendo como resolver. E por causa disso eu achei interessante trazer para vocês aqui, tá? Então isso acontece muito nas máquinas de costura industriais. Assim, ó, o ponto da máquina de costura aqui, quando ela está no 5, certo? Ou seja, está num ponto maior, é costume, às vezes, de acontecer isso aqui, ó. Eu vou girar o volante. Olha o que acontece com o botão do retrocesso, ó. Ó, ele abaixa, tá vendo? Aí, ele abaixa. Tente imaginar, pessoal, isso sendo feito frequentemente, constantemente. A máquina girando 5.000 RPM por minuto. Isso aqui vai ficar fazendo um barulho muito grande. Quando eu venho aqui e reduzo o ponto, ó, reduziu o ponto, certo? Aí, ó, ele para, tá vendo? Aí o que acontece? Se eu voltar,
para o ponto maior. Vamos lá, o ponto 4, por exemplo, vamos ver se vai dar problema. Aí já começa a dar um pouquinho problema lá. E no 5 piora. Ó. Certo? Então, pessoal, isso normalmente acontece no 5. No 4 às vezes não acontece, mas nessa máquina está acontecendo no 4 também. E algumas pessoas acabam deixando, não tem problema, é assim mesmo, tem que fazer. Mas tem como arrumar assim, tá, pessoal? Ela não nasceu assim, então tem que arrumar. Tem que dar um jeito. Como que nós vamos fazer isso, tá? Então, o que você vai fazer? Primeiro, nós vamos girar o volante, certo? Você vai girar até o botão do retrocesso abaixar o máximo. Tá vendo? Agora ele começa a voltar, ó, até abaixar o máximo. Depois que você fez isso estraga a máquina, tá, pessoal? Porque se vocês reparar, ó, aqui ele tá levinho, ó. Mas quando ele chega nessa parte, você tem que aplicar força. Então, ó, aqui, beleza? Se deixa na parte mais baixa. Aí você vem aqui embaixo da máquina de costura e faz isso aqui, ó. Então, pessoal, olha aqui, ó. Vamos fazer de novo, tá? Mudei a câmera para vocês conseguirem enxergar. Nós iremos, ó, girar o volante até esse aqui ficar mais para cá, ó. Quando ele ficar no máximo, tá vendo? É no máximo. Se eu girar mais, ele vai voltar para lá. Você vai vir neste parafusinho aqui. Nós vamos soltar ele. Mas quando ele solta, olha o que acontece lá, ó. Olha aqui, eu fico olhando aqui, ó. Não no parafuso. Aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ele vai para lá, ó. Ele se autoajusta. Aí ele foi para a direita, você vai apertar agora. E vai ver se ficou bom, vai girar, ó. Pronto, pessoal, resolveu o problema, tá vendo? Não tá mais fazendo aquilo. Então é muito simples. Você viu que não é um bicho de 7 cabeças, certo? Beleza? E também, pessoal, aqui então faz parte do ponto. Eu vou mostrar para vocês lá dentro como que funciona, tá? Aqui, pessoal, é o mecanismo do retrocesso. Não tem muito segredo, ó. Quando eu aperto o retrocesso, ele faz esse movimento. Movimenta, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, pessoal, quando eu aperto o retrocesso, tá vendo que aquela peça está movimentando lá dentro, ó? Tá vendo? Aqui, ó. Essa peça aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa daqui, ó. Tá movimentando. Ela movimenta. Quando ela movimenta, pessoal, ela faz a troca do lentinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Ela faz a troca do dentinho, tá vendo, ó? Porque se apertou, ele faz o retrocesso, ele faz o inverso. Aí ele mexe lá naquela parte, ó. Olha lá. Tá vendo? Então, esse aqui, pessoal, é um mecanismo. Então, você não precisa ficar mexendo nele. Ele já tá feito. Só se quebrar uma peça. Vamos imaginar que quebra uma molinha aqui. Se quebrou molinha, o mecanismo não vai funcionar. Entendeu? Aí você precisa trocar. As peças em si, ela não quebra, porque elas são de ferro. É muito difícil. Eu, pelo menos, nunca peguei, tá? Precisa trocar isso aqui, porque elas são de ferro. Mas se quebrar por acaso, é só você pensar como mecânico. Como que você trocaria essa peça? Ah, eu soltaria aqui, que arrancaria essa peça, entendeu? Aí soltaria este parafuso que arrancaria essa parte. E pronto, não tem muito segredo não, tá? Aqui você não vamos precisar fazer nenhum ajuste. O ajuste é aqui que eu falei para vocês, tá? Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até nossas próximas aulas.